Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Julho chegou! É festa de Santana! E Caicó triplica sua população com visitantes e caicoenses ausentes. A cidade se enche de alegria. Por isso, Ligue Zarb tem todo o cuidado de abastecer 3 vezes mais o supermercado para que você encontre tudo de bom e do melhor. E receba bem em sua casa. Está tudo pronto. O setor de hortifruti, o açougue e o setor de bebida é o maior e o mais barato da cidade. É um supermercado completo e você encontra tudo o que procura. Ligue Zarb, preparando tudo para que você tenha uma festa de Santana inesquecível. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Vem! Violão, baixo, guitarra, pedaleira, teclado, piano, bateria, sintetizador, Progresso, instrumentos musicais, Progresso, e tudo isso e muito mais. Eletrônica Progresso, Rua Otávio Lamartine, 666, Centro, Caicó. Fone 3421-1273. Pensou em som, lembrou? Eletrônica Progresso.
Santana. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas. Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, um sabor irresistível. Julho chegou! É festa de Santana! E Caicó triplica sua população com visitantes e caicoenses ausentes. A cidade se enche de alegria. Por isso, Ligue Zarb tem todo o cuidado de abastecer 3 vezes mais o supermercado para que você encontre tudo de bom e do melhor. E receba bem em sua casa. Está tudo pronto. O setor de hortifruti, o açougue e o setor de bebida é o maior e o mais barato da cidade. É um supermercado completo e você encontra tudo o que procura. Ligue Zarbi, preparando tudo para que você tenha uma festa de Santana inesquecível. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Vem! Violão, baixo, guitarra, pedaleira, teclado, piano, bateria, sintetizador, Progresso.
produtos musicais. Progresso. E tudo isso e muito mais. Eletrônica Progresso, Rua Otávio Lamartine, 666, Centro, Caicó. Fone 3421-1273. Pensou em som, lembrou? Eletrônica Progresso. Thank you.